O lado esquerdo, unidade de primeira de volta, faz um 2, número 13. Mediano, trabalha, prefere voltar com o goleirão. Cecílio. Trabalha pelo meio ali, Robson domina, bota no chão. Deu um giro, tentou tocar no meio de dois. Mas melhor para João Paulo, que sai jogando ali, já recupera a vaca morta, lança em profundidade para André. André evita a saída, tenta botar na área, a bola sobe. Tiro de meta para a equipe da Gameleira. Gameleira vem com a seguinte escalação: Emerson, China, Sandro, Adão, Cal, Nauro, João Paulo, Fabinho, Chico, Joilson e Maurício. A equipe da Macamorta vem com o goleiro Cecílio, Adriano, Sandro, Rodrigo Santos, Robson, Elidan, Ediano, André Araújo, Wesley, Sidley, André, Mário. Essa é a escalação do time da Vaca Morta. E vem Gameleira lá no corner com Cal, número 10, é perigoso. Tira o lateral lá da Vaca Morta, evitando o perigo para sua defesa. Sai jogando com o Sandro. Sandro faz ligação direto com o número 3 aqui, Adriano. Toca na frente para Robson. Jogador muito habilidoso, jogador de muita qualidade, número 10 daqui da Vaca Morta. Preferiu retomar com a Lidan, na perna esquerda, faz a proteção, Chico tenta chegar na marcação, lançou em profundidade para o Ediano, a bola simplesmente pega ali. Foi impedimento. Tudo de arbitragem para essa partida, nós temos no central, pneu, auxiliar 1, Dan, e auxiliar 2, Cosme. Lançou em profundidade, a Gameleira vem aqui pelo lado direito, que domina é Chico. Trabalha aqui com o Maurício, Maurício domina. Toca com o Joilson, Joilson aqui encontra Sandro, Sandro vem lá com o Joilson, sai na cara de gol, pode ser agora o número 7. Chegou a vaca, chegou, gol! Uma passada triangulada na intermediária, melhor para o time da Gameleira, que abre o placar. 1-0 para a equipe da Gameleira, em cima da equipe da Vaca Morta. Uma jogada trabalhada ali com o Sandro, pelo meio. Com o número 8, Joilson Sandro encontrou o atacante na entrada da área, tocou na saída do goleiro. 1-0 para a equipe da Vaca Morta, da Gameleira. Gameleira 1-0, Vaca Morta 0. Vaca Morta vem com o uniforme vermelho e preto. Gameleira com esse azul escuro e preto. Duas equipes de muita qualidade. Trabalhou muito na primeira fase, passou para a segunda fase. E está aí as duas equipes presentes, representando suas comunidades. Trabalhou a vaca morta pelo lado direito. Aliano tenta contar Ediano. Wesley domina no peito, tenta passar no meio de dois. Chegou três na marcação, fica difícil. Mas melhor para o goleirão Emerson, da equipe da Gameleira. Sei que da Vaca Morta trabalhando com o número 4 do Chico, melhor pela Lidan, que domina, fez o giro, levantou a cabeça, puxou na perna esquerda, levou em profundidade, protegeu. Tocou na intermediária, lançou na área, no primeiro pau, ninguém. Fica fácil pro goleirão Emerson. Lembrando que hoje também tem uma rodada, a último jogo da rodada, na tarde, às 16 horas, temos Pacheco contra Lapinha, jogo que promete também muitas emoções. E aqui continua o time da Gameleira trabalhando pelo lado direito. Mas chega a defesa da Vaca Morta, número 14. Sidley faz o corte. Número 8, Joilson. Toca para 16, chega travando ali. Número 14, o Juizão pega uma falta, bola para a Vaca Morta. Vai pra bola, aqui da Vaca Morta com a Lidan. Desautorizou, bateu Lidan, a bola subiu, viajou.
Tiga a zaga da Gameleira. Lança em profundidade, mais uma vez número 7. Chegou, quem saiu o goleirão. Pode trocar de lado. Tentou, bateu, representou. Tira a zaga da Vaca Morta. Evita o perigo, goleirão. Salva a Vaca Morta. Evita a Gameleira de ampliar o placar. O juizão pediu calma ali para atender o goleirão. Goleirão Cecílio. Que evita o time da Gameleira ampliar o placar. Voltamos aqui com o time da Vaca Morta, Edian, trabalhando ali pelo meio. Jogador número 9 trabalhando de qualidade, tenta lançar profundidade, mais Cidadão. Equipe da Gameleira trabalha ali pelo lado de esquerdo. Sai tocando pé em pé, número 8, Joilson. Jogador levanta a cabeça, tenta falar, melhor para Robson. Rouba a bola aqui da Vaca Morta, mas já deixa escapar. Chega o zagueirão Sandro ali, número 3, não quer brincadeira, cortando tudo, meu amigo. Bola só para a equipe da Gameleira, mais uma vez. Adão domina. Lança por cima lá pro lado direito, tenta dominar no peito, explode o goleirão, a bola foi muito forte. Melhor para a equipe da Vaca Morta que vem com Robson, dá o corte. O juiz pega uma falta ali. O jogador tenta sair ali. Explode a bola na mão do atleta da Vaca Morta, da Gameleira. Melhor para a equipe da Vaca Morta, que tem um tiro livre um pouquinho longe, mas não deixa de trazer perigo para a equipe adversária. Quem sabe a Vaca Morta tem a oportunidade de diminuir o placar ou igualar o placar, né? Segue aqui 1-0 para a equipe da Gameleira. Quem está parado ali na bola é o jogador Sandro. Também tem o número 9, Wesley. O goleirão Emerson pede 5 na barreira, bateu de longe Sandro, a bola viaja. O goleirão explode no peito e deixa espalmar. Bota para dentro de fundo, não quer nenhuma brincadeira, não quer nenhum perigo, evitando o empate da equipe de Vaca Morta. Bola perigosa. O zagueirão Sandro pegou bem na bola. O goleirão tentou pegar em dois tempos, não conseguiu, preferiu jogar para a linha lateral, para a linha de fundo, escanteio para a equipe da Vaca Morta. Autoriza o juizão, quem vai para a bola é Lidan, número 6. Bota ela para viajar no primeiro pau, subiu a defesa da Gameleira e tira para cima, evitando qualquer problema para a sua defesa, evitando o placar, o empate do jogo. Autoriza o juizão pneu, quem vai para a bola ele dá mais uma vez. Pode ser agora o empate da Vaca Morta, a bola viaja, vai no primeiro pau. Tenta cortar Chico, passa por todo mundo, tira a cal de cabeça. Chega ali Robson tentando dominar, consegue mais melhor para Chico, que vem com a reposição, liga o contra-ataque, botou na frente para o número 7, muito rápido. Esse jogador da Gameleira, o jogador Nalo, que já abriu o placar. Sai o goleirão Cecílio, botando lá para fora, não quer brincadeira, não quer que a equipe da Gameleira amplie o placar de jeito maneira.
Jogador número 7 da Gameleira vem dando um calor terrível à defesa da Vaca Morta. Jogador Nauro, número 7, autor do primeiro gol. Goleirão Cecílio vem trabalhando duro. Bola de muito longe, olha Chico, passa direto. Tiro de meta para a equipe da Vaca Morta. Sai jogando ali a equipe da Gameleira pelo meio. Pressão de Robson, melhor para a equipe da Vaca Morta. Bola disputada, melhor só para o 16. Quem está na camisa é o número 11, o André Araújo. Toca pelo meio, quem domina é Robson. Passa no meio de dois, bateu de longe, a bola levou, passou por cima. Bola perigosa para a equipe da Gameleira. Cuidado, cuidado, cuidado. A equipe da Vaca Morta está chegando. A equipe da Vaca Morta está querendo um empate a qualquer custo. Zagueirão Adão tenta sair jogando, dá de bobeira, não cai no pé do jogador número 10, Robson. Ele bate por cima, bola perigosa. E vem a Gameleira mais uma vez, com bola longa. Tá o jogador 4, o número 7 ali, da equipe da Gameleira. E a bola é trabalhada lá pelo lado esquerdo. Tenta fazer a jogada, mas o atacante Wesley vai lá para repor. E dá uma força para sua defesa, que domina a calça, tenta bater por baixo. Passa por dois, tira ali, dando, não quer brincadeira. A mola só para André, ele gira. Tocou o número 14, tentou voltar. Sai cortando o número 14. Jogador Fabinho, aquele da Gameleira. Ali pelo meio, não quer brincadeira. Agora tá com o Joilson. Lançou aqui o número 7. Bandeirinha Cosme muito atento. Bandeirinha muito qualificado em cima do lance. Pega o impedimento da equipe da Gameleira. Bola no chão para a equipe da Vaca Morta. Está jogando aqui da Vaca Morta. Ele dá uma ligação no meio para Wesley. Ele tenta disputar. Melhor para André Araújo. Trilha Maurício para a equipe da Gameleira. Faz o giro lá com o Cal. Evita a saída. Puxa para o meio. Levanta a cabeça, procura alguém. Prefere lá fazer um lançamento longo para Chico. O Nauro, melhor para Elidan. Mas a bola cai no pé de Joilson. Ele bate muito longe, a bola perigosa. O goleirão Cecílio está atento, só confere. Deixa ela viajar por cima do gol. Bola segue trabalhando aqui pelo meio, bola disputada. Melhor para a equipe da Vaca Morta. Meio de campo, o João sobe. Pega um choque com o jogador Emerson. Juiz dá um pneu em cima do lance. Anotada a falta para a equipe da Vaca Morta. Lá para a bola número 9, Wesley. Lançou em profundidade, tem Diano, disputa com a zaga. Agora só para ele dar. Ele domina a tenda de primeira, corta a zaga da Gameleira. Ele dá Joilson, ele dá. Ele tenta tocar, tiradão de qualquer maneira lá de trás, número 5. Não quer brincadeira. E segue a equipe da Vaca Morta, buscando o gol de empate. Segue trabalhando aqui a equipe da Vaca Morta. Tenta um passo pelo meio. Melhor pegue da Gameleira. Carro tenta dominar, recebe a carga. Juizão está em cima. Falta. Lance aqui da Gameleira. Jogador um pouco adiantado. Jogador Nauro. Tentou entrar ali por trás da zaga. E acabou pegando impedimento. Lançamento de profundidade. Tira o jogador Maurício. Disputa boa ali com o Sandro. Chega o jogador Adão, Sandro. Jogador João, Adão.
consegue fazer o corte ali, botando a bola para a linha lateral. Tira a zaga da gameleira. Não quer brincadeira lá atrás. Tá ali Nauro Sandro. Zagueirão da Vaca Morta protege. Evita a saída. Evita o escanteio. Tenta tirar, mas quem domina é Cal. Vem a gameleira tocando pé em pé. Fabinho vira o jogo aqui com o Joilson. Deixa passar para Maurício. Maurício domina. Lança pelo meio. Jogador André tira de primeira. Tenta ligar com o Robson. Robson domina. Foge um pouquinho do pé. Lateral para a equipe da gameleira, que cobra rápido com o Joilson. Ele acaba escapando, tocando na mão. Ele dá. Encontra Ediano sozinho no meio. Trabalha com o Sidney. Ele tenta lançar em profundidade, não tem muito sucesso. Vem a equipe da gameleira mais uma vez, tocando pé em pé lá pelo lado esquerdo. Fabinho tenta tocar para cá, o Cal tenta dominar no meio de dois. Dois na marcação, o juizão segue o lance. Abre a jogada aqui pelo lado esquerdo com o Robson, número 10. Ele domina, procura, toca para Wesley. Domina a perna esquerda, gira, toca para Ediano. Número 3, número 13. Tenta fazer um toque, não viu. Chega na cobertura, melhor para a gameleira. Lance em profundidade para quem faz a cobertura. Ediano. Procura a jogada, não consegue. Melhor para o número 17. João Paulo está em cima da marcação. Ele prefere trabalhar com o goleiro Ceciliano. Ele tira de primeira, sem brincadeira. Chico domina, vem a gameleira com mais uma vez para o ataque. Lança na área. O zagueirão Sandro domina, a Vaca Morta e tira de lá de trás. O zagueirão não quer brincadeira. Domina no meio de dois, quem sai caiu na bola, bateu. Na trave, garoto. Penetrou no meio de dois, a bola sobrou, bola perigosa. O goleiro Cecílio só assiste sem reação. E a bola explode na travessão. Mais uma oportunidade da equipe da gameleira ampliar o placar. E aqui segue o jogo. 1-0 para a gameleira contra a equipe da Vaca Morta. O jogo tá bom, jogo aberto, jogo disputado. Vamos ver quem sai com o resultado. Thank you.
segue a defesa da Vaca Morta se postando, chega a Gameleira com o número 7, mas o Juizão já pega ali o encanteio. Juizão já marcava, já estava em cima do lance. Juizão pegando a bola disputada ali com o jogador Sidney. O jogador Maurício. O jogador Fabinho. Bola disputada, bola perigosa, onde os dois atletas subiram sem nenhuma intenção. Mais um choque. Um choque pesado, bola ao chão. Por equipe da Vaca Morta. Wesley domina, número 9. Faz o lançamento de profundidade para André. Mas Maurício já faz a cobertura. E assim a gente segue aqui, né, transmitindo pelo canal do YouTube. Vocês vêm nos seguindo aí. Partida entre Vaca Morta e Gameleira, onde segue o jogo de 1-0 para a equipe da Gameleira. Número 7 domina a bola, Nauro. Zagueirão Rodrigo em cima. Melhor para o zagueirão que está jogando. Tenta sair jogando, Chico corta. Sandro Ranha faz o remate. Limpa lá no meio. Melhor para Fabinho. A bola escapola. Só para Sandro. Sandro faz aberto lá pelo lado esquerdo com China. O Ailson domina. Bate de longe, rasteiro. O goleirão Cecílio só amortece. E tá na mão, sem nenhum perigo. E sai jogando. Mas já cai no pé do time da Gameleira mais uma vez. Com o Jailson, tenta fazer para Chico. Chico evita a saída, chega ali dando a proteção. Domina, puxa pelo meio. Sai jogando com o Sandro. Sandro procura, prefere dar em profundidade. Robson domina, mas está down na marcação número 5. Marcação cerrada. Jogador muito presente. Abre lá com China, China com calcal de cabeça. Tentou a queda na alma, não conseguiu. Melhor para a zaga da Vaca Morta com Sandro, que bota para a linha lateral, evitando um perigo da equipe da Gameleira. Trabalha a equipe da Vaca Morta lá pelo lado direito. O Wesley domina a perna esquerda, levanta a cabeça, conduz ela, toca de lado para Ediano. Ediano domina, escapa, puxa o contra-ataque a equipe. Puxa o contra-ataque a equipe da Gameleira. Mas mais uma vez, jogador adiantado. Sai jogando a equipe da Vaca Morta lá pelo lado direito. Com o Adriano, ele tenta um lançamento de profundidade para o Robson, um pouco longa, melhor para o goleiro Emerson, número 12 da equipe da Gameleira. Prefere sair jogando ali, curtir com o número 14, Fabinho, faz uma ligação com China, pé em pé, não tem nenhuma pressa, tenta fazer uma ligação no meio, dá de graça para Sandro, pela equipe da Vaca Morta, ele corta pelo meio, sai conduzindo. Faz um dois com o Ediano, continua Sandro, puxa na linha de fundo, jogador muito rápido, com Sandro contra Sandro, lançou, pode ser agora, sai o goleirão, tira de qualquer maneira, bola perigosa, perigosa. Zagueirão Sandro contra zagueiro Sandro, melhor para Sandro da Vaca Morta, que ele faz o lançamento, o goleirão Emerson faz o corte, a bola ia sobrando ali, livre para o Wesley. E a perna de primeira, e o juizão anota falta a favor da equipe da Vaca Morta. Bola perigosíssima. Tem bom batedor. Ele dá, se não me falte a memória, fez um ou foi dois gols nessa Copa Buquirense. E assim segue a partida.
goleirão Emerson, preocupação, pediu 6 na barreira. Juizão contando ali os passos. Temos 3 atletas parados ali na bola. Elidan, Wesley e André. Quem vai pra bola é André, levantou a cabeça, partiu, tocou de lado, bateu. Tá na mão do goleirão Emerson. Tranquilo, tranquilo, a bola tinha endereço, garoto, tinha endereço. O jogador André bateu muito bem na bola. E o goleirão Emerson encaixa com categoria e bota no chão. E vem a equipe da Gameleira trabalhando aqui pelo lado esquerdo com o Chico. Chico domina a bola, número 14. Chega Sidney, cortando, evitando o contra-ataque. Marius faz ligação para Chico, Chico tenta dominar, lateral para a equipe da Vaca Morta. Que domina é Santo, faz a ligação com o André, ele domina no meio de 2, bate de perna esquerda. Atacante perigoso da equipe da Vaca Morta, movimenta muito bem. Recebeu um lançamento de profundidade na frente da área, pelo lado esquerdo, dominou no meio de 2, bateu. Não pegou muito bem, ficou fácil para o goleirão Emerson. Autoriza o João Pneu. Joilson bate na área, a bola viaja, sobe sando de cabeça procurando o canto direito do goleirão. Mas passa um pouquinho longe. O goleirão Cecílio só acompanha o lance.
trabalha aqui a equipe da Bagamoto pelo lado esquerdo, com a Lidane. Lidane de primeira tenta Robson, não consegue. Quem tira? Adão tira de primeira, o número 5 da equipe da Gameleira. Sobra para a Lidane, tenta novamente. Virou para Fabinho. Sobra para Chico, mas o juizão pega o impedimento. Que domina ali pelo meio. Tina tenta lançar a profundidade. A bola sobe pra cá, o cara domina no peito, ele dando a marcação, ele tenta girar. Consegue o giro. Faz que cruza. Trabalha com o número 16. O Maurício lança na área. Tira, André, de cabeça. Chega o Wesley ali completando. Tirando a faixa do Wesley, salva pra Robson. Robson domina no meio de dois. Faz o lançamento do Adriano. Ele contra dois. Consegue dominar. Maurício chega na marcação. Maurício também taça na bola perigosa. O jogador André lança na área, passa no meio de dois. Jogador não alcança, bola perigosa. Um grande lance que seria o empate da equipe da Vaga Morta. Mas conseguiu escanteio. Escanteio a favor da equipe da Vaca Morta. Bola perigosa que vai para a bola ali já, mais uma vez no pé esquerdo. Goleirão Emerson preocupado, a bola viaja, vai no segundo pau, que mais subiu para ela. Sobe o goleirão, tira de primeira, sai socando. Acontece um choque ali entre os dois jogadores. O juizão pede para parar. Jogo paralisado. O que importa é o atendimento aos atletas. O goleirão saiu de soco. Bola lateral ali para a equipe da Vaca Morta. Cobrança rápida, o Wesley domina, gira, devolve, lança na área. Espora passando com o goleirão Emerson mais uma vez, sem nenhum perigo. E segue a Gameleira aqui saindo pelo meio com o Joilson. Jogador domina, jogador de qualidade, divisão, joga com a cabeça em pé. Encontrou o Maurício,
Tenta fazer ligação. Vai com a bola da Robert. Puxa com o André aqui. O ataque. Número 11, perigoso, muito rápido. Balançou, tocou de lado com o Rosto, lá por cima. Consegue fazer uma jogada individual ali, não consegue. Melhor para o Maurício, estava com a moto, acaba tirando a bola pela linha de fundo, evitando o escanteio. Já cai no pé de Alidan, trabalha com o meio para o Sandro, faz o giro de muito longe, faz que bate. Dá o toque para Ediano, ele tenta dominar no peito a bola, pegar no braço, mas já estava anotado. Impedimento. E a bola ao chão para a equipe da Gameleira. Trabalhando, tira a zaga da Vaca Morta. Ele dá um chapéuzinho de qualidade, sai jogando. Melhor para o time da Gameleira, que está com o Joilson Cal. O Cal domina. Toca pelo meio com o Joilson, domina, puxa, faz que bate. Trabalha pelo meio, parte para jogar individual, trabalha com o Sandro. Ele faz que bate, puxa, corta de lado, sambou, passou no meio de dois, levou. Chega o zagueirão, cortando, um bate-rebate, a bola melhor para a equipe da Vaca Morta. Está jogando com o Rodrigo Santos, que tira. A bola sobra para Adão. Adão, Maurício, pé em pé. Maurício toca para cá, o Cal domina, gira. Tenta tocar na frente, ele dá um corte, faz o corre, mas a bola sobra para João Paulo. João Paulo muito aguerrido, consegue recuperar o número 17. Levantou a cabeça, tocou de lado, o carro recebe, evita a saída. Toca para Joilson. Ele domina, faz o corte, samba. Deixou o Nanau na saudade. Continua com a bola. Parte no meio de dois, parte para o individual. Balança, toca pelo meio. Encontrou o Naldo, número 7, autor do primeiro gol. João Paulo domina. Trabalha a equipe da Gameleira, pé em pé. Parte para jogar individual. Wesley chega, rouba a bola. Só para a Gameleira, tá Sandro também. Número 16, chega Sandro ali para proteger sua zaga. Zagueirão de ofício e mata a jogada. E a bola recebe o cartão. Em cima do número 16, Maurício. Tem a bola a seu favor, a equipe da Gameleira. Bola parada aqui pelo lado direito. Quem vai para a bola é Joilson. Bota na intermediária. A bola sobe lá, o jogador Sandro de cabeça. Deixou! Olha o gol da Gameleira! Gol! O zagueirão Sandro, bola lançada na área. Sem nenhuma pretensão, cabeceio. O goleirão Cecílio vai confiante. E a bola escorrega e vai para o fundo do gol. Amplia o placar a equipe da Gameleira. 2-0 para a equipe da Gameleira. Uma bola sem nenhuma pretensão, uma bola sem nenhum perigo. O goleirão foi com tudo para ela. A bola acaba escapulindo da sua mão, indo para o fundo do gol. Mas acontece. Acontece até com os profissionais, né? E segue o time da Vaca Morta. Por aqui, 2-0 para a equipe da Gameleira. Gameleira vem de azul e roxo. Vaca Morta vem de vermelho e preto. Já está lá o jogador Adriano. Lateral contra o zagueirão Sandro. Autor do gol. Já faz a conexão com o Nauro. Jogador André escora. Tira, mas não valia mais nada. Um choque perigoso lá pelo lado esquerdo. O juizão vai lá ver se está tudo aqui com o jogador. Pelo que conseguimos ver aqui da cabine de imprensa, é o lateral Adriano, da equipe da Vaca Morta. Teve um choque ali involuntário, mas eu creio que está tudo bem com ele, que já vem pro jogo.
A equipe da Vaca Morta buscando o gol de empate. Ele dá, domina aqui pelo lado esquerdo. A geração lança no fundo. Tira o zagueirão Sandro mais uma vez, mas a bola sobe com a Vaca Morta. Sandro tenta fazer o corte ali, bota no chão, bota no peito, domina no meio de dois. Melhor pra ele. Só a pele dando perna esquerda. Carro chega no reforço. Wesley domina número 9, perna esquerda. Lança, pai. Para o atacante ali, número 13, Ediano. Mas corta a defesa. Corta a defesa da Vaca Morta, que sai a defesa da Gameleira, que vai zoando lá com China. Pelo lado esquerdo, João Paulo domina, número 17. Procura alguém, toca de lado para Joilson. Joilson encontra a cara em profundidade, número 2, entrou na área, carro perigoso, bateu de primeiro, sobrou, passa arrastando o goleiro. Cecílio só acompanha. Chega a equipe da Gameleira com perigo mais uma vez, buscando o terceiro gol. Trazendo preocupação para a defesa da Vaca Morta. Vem a equipe da Vaca Morta aqui pelo lado esquerdo com o Elidan. Elidan, Cal, jogador aguerrido. Vem ajudar a defesa aqui, a reposição. E coloca para a lateral. Mas já vem a equipe da Vaca Morta mais uma vez. O Elis domina. Toca para Anal, número 15. E lança em profundidade. Quem tira é Adão, número 5. Bota a bola para viajar. Trabalhando pelo meio com o Nau. Ele encontra Robson. Robson Adriano, a bola foge um pouquinho. Quem chega é Maurício, tirando de qualquer maneira. Mas já tem Rodrigo Silva. Toca pelo meio ali, encontra Adriano. Adriano no pé de André, domina o peito, tira de qualquer maneira. Não quer brincadeira lá atrás. Encontra Robson. Mas chega a zagueirão Adão mais uma vez da equipe da Gameleira, tirando de qualquer maneira. Mas a Vaca Morta já tem a bola em posse. O time é perigoso. Vem com ele aqui mais uma vez. Chega Carl, repondo. Atacante da equipe da Gameleira, muito aguerrido, voltando para marcar. Dando aquele suporte, fica a equipe da Vaca Morta vem a todo momento. Em busca do gol do empate. Robson domina no meio de dois. Chega o jogador Carl, 10 contra 10. Melhor para a defesa, mas a Vaca Morta já tem a bola em seus pés. Com o jogador Wesley Elidan, Ediano Elidan, Elidan Wesley. Ediano domina, número 13. Chega o João Paulo na marcação, tocou para Robson. Para Robson, bola pé em pé. Levantou, tira João Paulo. O Elis domina, vem a Vaca Morta, tocando em pé. Triangulação boa, tocou para Adriano. Uma bola avisada, um pouquinho longa. Tocou um pouquinho atrás do atacante. André Araújo. E a bola é simplesmente lateral para a equipe da Gameleira. Chega o jogador Cal fazendo um gol. Melhor para Rodrigo Santos. Defesa da Vaca Morta. Consegue rolar a bola, tenta tirar de primeira. E por eu, primeiro tempo encerrado. Tudo igual aqui. Tudo ok. 2-0 para a equipe da Gameleira. Primeiro gol, número 7, Nauro. Segundo gol, uma infelicidade do goleirão Cecílio. Jogador Sandro. We'll be right back.
chama agora. Voltamos aqui para o segundo tempo da partida entre Vaca Morta contra a Gameleira. Já vem aqui da Gameleira pelo lado esquerdo com o jogador número 10, Cal. Lançando na área, no bico da área. Joilson tenta dominar, ela escapa um pouquinho, chega ali. O atleta não na marcação em cima, sem deixar o jogador Joilson virar. Ele trabalha no meio de três. Toca para a China. China trabalha no meio de dois, melhor para ele. Melhor fora Fabinho, que trabalha lá com o João Paulo. João Paulo, Adão. Adão lança na área aqui, abriu. Jogador ali tenta, não consegue. Melhor para cá, ele domina, toca para trás, para Joilson. Joilson domina. Parte para jogada em cima individual. Jogador André na marcação, lançou no segundo pau. Tira ali, Dan. João Paulo trabalha lá pelo lado direito. Lançado na área, bola perigosa. Corta o zagueiro André, evitando o perigo. Recupera a bola, time da Gameleira, trabalha com o Joilson, Joilson, Cal. Cal toca para trás, com China, China domina, toca pelo meio, Maurício domina, tem dois na marcação, chega Robson, trabalhou com Cal. Acaba perdendo o Sandro, melhor passando, sai a equipe da Vaca Morta com Wesley. Faz o lançamento para Robson, bola prolonga um pouquinho, chega o zagueirão Sandro, cortando a bola, o zagueirão fez o gol de cabeça. Explode em cima de Ediano, e a bola vai para a lateral. A favor da equipe da Gameleira, que faz a ligação direta. Joilson domina.
toca pra Cal e faz o giro, abre lá pelo lado direito. Joga do Maurício, domina, toca pra trás, encontra o Joilson livre, ele bate de longe, a bola explode no zagueirão Sandro, que pelo que a gente percebe foi pra volante, e assim segue a equipe da Vaca Morta se defendendo, a equipe da Gameleira buscando fazer mais um gol. E anotado uma falta ali. Mais uma bola perigosa. Quem vai para a bola é o jogador número 8, Joilson. Juizão autoriza, bola viaja, sobe a defesa. Cai no pé de André ali, ele tira, chega cortando a equipe da Gameleira. Bola sobe para Wesley, jogador domina a perna esquerda, abre o jogo lá com o Indiano. Trabalha ali com o Nau, número 15, tocou para Elidan, Elidan de primeira para o Indiano, ele domina. Domínio bonito, toca para Elidan. Tenta... um passe curto ali para Wesley. Acaba dando certo ali, que a bola retorna para Ediano. Ediano faz a abertura aqui com o lateral. Ele tenta evitar a saída, não consegue. Equipe da Gameleira. Tem a vantagem. Quem domina é Cal. Jogador com muita personalidade. Dominou, curtou pelo meio. Trabalhou com o Joilson. Com o Joilson. Número 8. O time da Gameleira ali pelo meio com o Cal. Abre lá com o menos 16, lança na área, meio de 2. Tira a zaga da Vaca Morta. Bola sobe para Cal, na time área, bateu de longe, explode na defesa. A bola continua com ele, o rebote é dele, ele toca de lado para Chico. Chico domina, bota no chão. Parte para jogar de individual, prefere o passe. Tocou para Cal. Cal para Chico. Parte para jogar individual, deixa na saudade, levanta ali no fundo, levanta a cabeça, cruza. Para trás, passa para um, quem domina é Naldo. Tira, toca para o Wesley, Wesley domina de perna esquerda, fez o giro, bota no chão. Procura uma opção, não encontra. João Paulo na marcação, encontrou o Sandro, número 3. Trabalha pelo meio. Com Ediano, Ediano devolve para Naldo, Naldo domina. Faz o lançamento lá para o Wesley, do lado esquerdo do campo. O Wesley domina, tem dois na marcação, ele prefere tocar para... Adriano domina. Toca para Ediano, Ediano domina para o número 7, puxou contra-ataque, deu de bobeira, o número 7, Nauro chegando mais uma vez, levantou a cabeça, bateu, foi, dois, gol! Gameleira, 3, Vaca Morta, 0. Mais uma bobeira ali da defesa, tenta sair jogando, a bola cai no pé do número 7, jogador da Gameleira, jogador Nauro, autor do primeiro gol, e mais uma vez amplia o placar. Ele não perdoa. O jogador Nauro não perdoa. Amplia o placar. Uma bobeira ali da equipe da Vaca Morta. Bateu cabeça. E ele puxou contra-ataque e ampliou o placar. 3-0. Aqui na Vila. Na Arena Vila. Para a equipe da Gameleira contra a equipe da Vaca Morta. Vaca Morta vem de uniforme vermelho e preto, short azul, e a Gameleira vem de azul e roxo, short preto.
Vem ali a equipe da Vaca Morta tocando pelo lado esquerdo. Tá o jogador número 11, Adriano. Tenta qualidade, Adriano Wesley. O Wesley domina no meio de dois. João Paulo na marcação. Bola sobra para Anal. Tenta fazer o toque. Melhor para a equipe da Gameleira, que puxa o contra-ataque lá com o carro número 10. Chico tá passando para opção. Tá o jogador, Chico passou, deu a opção, tocou de lado. Explode na defesa, tá ali o zagueirão. André tirou para a linha lateral, evitando. Bola perigosa ali para a defesa da equipe da Vaca Morta. Já curou o lateral rápido. A bola tá com o Chico. Lança na área. Tem dois, a passa direto, de cabeça. Tenta na hora mais uma vez. A bola passa ao lado da direita do goleirão de Cecílio. Um grande abraço aí pra galera que está nos acompanhando aí pelo canal do YouTube. Vai comentando o que a gente possamos melhorar aqui. A gente vai fazendo o possível para estar passando o melhor para vocês que estão nos acompanhando de longe, que gosta do futebol, que gosta, né, da nossa cidade, que torce pelo esporte da nossa cidade. Que apesar de todas as dificuldades, a gente vem tentando fazer o melhor, né? Botando esse show para vocês. E aqui, segue a equipe da Vaca Morta tentando pelo lado direito. Com o jogador do Robson. Mas chega a defesa da Gameleira cortando e botando para a linha lateral. Tocou ali, quem domina é Sandro, faz o giro, tem dois na marcação. O juiz dá uma nota falta a favor da Vaca Morta, que vem em busca de abrir o placar e de, ao mesmo tempo, diminuir. O jogo aqui segue 3-0 para a equipe da Gameleira. Bola um pouquinho longa aqui, pelo lado direito. Quem está na bola é o número 6, Elidan. Número 9, Wesley. Do jogador canhoto, bate muito bem na bola. Não deixa trazer perigo para a defesa da Gameleira. Autoriza o juizão, tocou curto para Elidan. Bate muito longe. Corta a zaga da Gameleira com o jogador Sandro. Autor do segundo gol. E a bola quica, sobe, quica, bate, rebate. Sobra para quem? Elidan domina ela de cabeça. Toca de lado para o Wesley. Ele domina, puxa a perna esquerda, levanta a cabeça. Chega Maurício na marcação. O jogador Fabinho na marcação, consegue, o Pacheco, tenta tirar a defesa da Gameleira, melhor para Robson da Vaca Morta, tentou sair jogando a bola, bateu no rosto, sentiu, bola só vai passando, também no meio de dois, e o time da Gameleira tudo ali atrás, todo condicionado, difícil, dificultando a penetração da equipe da Vaca Morta, mas faz ligação direto com o carro pelo lado direito, pode ser agora, quem sabe, puxa ele em profundidade, chega o jogador na marcação número 5, ele faz uma paradinha, levanta a cabeça, quer tocar na área, passa para a linha de fundo, não consegue, sai para a linha de fundo, escanteio para a equipe da Gameleira. Escanteio para a equipe da Gameleira, autor do juizão, a bola viaja no primeiro pau, sai o goleirão Zecílio, passa para todo mundo, fica na saudade. Bola perigosa, quem evita a saída é o jogador Joilson. O jogador dentro da marcação, tenta a marcação, consegue evitar a passagem, só passando o Santo Joilson, pegando ele no fundo número 8, pode ser de perna esquerda, levanta a cabeça, bateu de primeira, para trás, quem tira? Tirando de cabeça, está indo no período da defesa, da Vaca Morta, está jogando aqui pelo lado direito com o Wesley, domina, tenta erro, passe para Robson, melhor para a equipe da Gameleira, que faz a ligação, não consegue, Sandro tenta lançar em profundidade, melhor para Anal, que está saindo da área, acalma o jogo, levanta a cabeça, procura alguém, toca para Robson, Robson tenta dominar, melhor para a Gameleira, com China, China faz a rouba de bola, domina, vira, procura alguém, não encontra, balança, chega a hora na marcação, não deixa a bolidade, tá anotado, tá no chão, o juizão pega a falta. A equipe da Gameleira não tem nenhuma pressa, vai dois para a bola, jogador China, número 6, jogador número 14, Fabinho. Autoriza o juizão, Maurício vai para a bola, Fabinho vai para a bola, lança, sobra para cá, o Joilson domina ela, tenta bater para a esquerda, leva dois, deixa na saudade, bateu de muito longe, explode na zaga da Vaca Morta, a bola vai para a linha de fundo, e é escanteio para a equipe da Gameleira. Mais um perigo aí para a equipe da Vaca Morta, que segue tentando abrir o placar, para diminuir o placar também, né?
Bola na área, bola perigosa, quem sobe, tira na a defesa da Vaca Morta, tirando, evitando o perigo. Evita a saída do time da Gameleira, a bola tá com o Chico, número 40, tocou de lado. Pra João Paulo, bate, explode ali, dá. Bola sobe pra Gameleira, mansa mais uma vez, sobe santo de cabeça, disputa com o Anão, melhor para a defesa da Vaca Morta. Tiro de meta para a equipe da Vaca Morta. Segue a Gameleira ali com o Cal. Jogador faz uma jogada bonita, dá um chapéu, levanta a cabeça, toca de lado para Chico, limpar na passagem. Lançou no segundo pau, a bola viajou, passou por todo mundo. Joelhos domina no peito, leva a linha de fundo. Tenta dar um cortinho, chega o jogador Sandro. Zagueirão Sandro, cortando para a linha de escanteio. Para a linha de fundo, escanteio para a equipe da Gameleira. Autoriza o juizão Pneu. Vem a equipe da Gameleira tentando mais um gol. Lançou no primeiro pau, subiu, tira e diante de cabeça, bota para a linha de fundo. E é mais um escanteio para a equipe da Gameleira, trazendo perigo para a defesa da Vaca. Autoriza o juizão que vai para a bela Joilson. A bola viaja, passa por todo mundo, vai para o segundo pau. Goleirão Cecílio, rebate de cabeça. Tenta tirar. Bola sobe o número 14 da Gameleira. Chuta sem nenhum perigo. Fabinho. Fabinho, a bola sobe, sobe sem endereço. Está jogando a equipe da Vaca Morte aqui. A Adriana acaba perdendo. Gameleira já ali contra-ataque com o Jorginho. Já jogou de entrada, tocou de lado. O número 7 para Nero, tocou de baixo, corta, mas já estava anotado. Impedimento, cobrança rápida ali. A favor da equipe da Vaca Morte. Quem puxa pelo meio é Sandro. Lança em profundidade para o jogador Rodrigo. Mas chega ali Maurício, número 16, cortando o perigo. A Vaca Morta já faz uma ligação rápida e tenta tocar de lado, mas ganha o lateral, que já é cobrado ali para Sandro. Sandro domina, passa no meio de dois, levanta a cabeça, procura alguém, toca para trás, mas a bola é roubada para o Maurício. Quem sabe agora Fabinho puxa o contra-ataque. Olha a equipe da Gameleira mais uma vez, tocou de lado para o Jorginho, jogador que acabou de entrar, levanta a linha de fundo, na intermediária entrou, bateu, para fora! Sai jogando a equipe da Vaca Morta, joga errado, mais uma vez, tocou para Nauro, ele bate de primeira, bola, subiu, mais uma vez, sai jogando errado, a bola de graça para o ataque da Gameleira, e quase seria o quarto gol, quase seria o quarto gol.
Segue aqui da Vaca Morta, tenta sair, aí errou, toca ele pra Jorginho, Jorginho saiu jogando, escorregou. Sobe pra Naldo, domina. João Paulo na marcação, tocou de lado pra Wesley, Wesley domina. Toca de lado pra Rossi, número 10, levanta a cabeça, puxa o contra-ataque, China na marcação. Melhor no no corpo e pega o juizão a falta. Autoriza o juizão, Elidan tenta fazer uma jogada curta por cima da barreira, mas eu creio que seu amigo, companheiro de equipe, não entendeu. E deu de graça para a equipe da Gameleira, que já puxou o contra-ataque lá pelo lado direito. Com Jorginho, Jorginho lança para Nauro, Nauro domina, mas tá o juizão, tá o bandeira, pega impedimento mais uma vez. Vem a equipe da Vaca Morta pelo meio com Ediano. Ediano domina. Tenta um passe em profundidade para Nau, não consegue. Corta a defesa da Gameleira. E a bola já é tomada pela equipe da Vaca Morta, que vem trabalhando aqui pelo lado direito com Adriano. Ele tenta tocar para Wesley. Chega a China cortando de todo jeito. A bola está zaga para zaga. Acaba perdendo o domínio. E a bola vai para linha de fundo. Mais um escanteio para a equipe da Gameleira. Tem a oportunidade de ampliar o placar. Autoriza o juizão, escanteio para a equipe da Gameleira. Calbotou no segundo pau, a bola viaja. Quem sobe para a bola, Sandro de cabeça, tenta devolver, não consegue. A bola está em jogo ainda, bate, rebate, zagueiro contra zagueiro. Melhor para bater o Jorginho de primeira, bola no segundo pau, viaja. Sobra para o pé de Cal. Mais uma vez ele levanta a cabeça, parte para o jogador individual. Toca para trás, para o número 14, Maurício. Tenta bater, toca para Jorginho, Jorginho domina. Tenta, toca de lado. Volta trabalhando aqui com o Cal mais uma vez. O time da Gameleira toca de lado para o campo. Chega o Robson na marcação. Cal dá o corte, levanta a cabeça. Cruza na área. Tem um jogador dominando no peito com categoria. Sai jogando no time da Vaca Morta com o Sandro. Acaba perdendo a bola. O time da Gameleira aguerrido, duro em cima. Trabalhando lá com o Cal mais uma vez. Encontrou espaço. Tentou bater, tocou, girou. Joilson mais uma vez, bateu de longe. Tira o goleirão Cecílio, jogo para Ronaldo. Corta a zaga. João. Corta a zaga, Rodrigo, da Vaca Morta, evitando o quarto gol da equipe da Gameleira. E o goleirão salva a equipe da Vaca Morta mais uma vez. Agora
Agora vem a equipe da Gameleira para mais um escanteio. Vacamoto substitui. Mediano, número 13, foi para o gol. Autoriza a entrada. Entra o número 20 e o 21. Autoriza o juizão, quem sabe agora mais um gol da equipe da Gameleira. A bola viaja, vai no segundo pau. Santos sobe de cabeça, vai para trás. Tira a zaga. Rodrigues, da equipe da Vacamoto, que faz ligando contra o ataque com o Robson. Melhor para a defesa da Gameleira, que corta de muito longe e cai no pé de Ediano. Na mão, jogador número 13, que foi substituir o goleiro que saiu machucado. Tocou de lado para o lateral Adriano. Ele tenta fazer uma ligação em profundidade, a bola continua, tem a vantagem. Corta Robson de lado, levantou a cabeça, bateu de muito longe. O goleirão pega em dois tempos. Trabalhando, tira o jogador ali da liga, cobrindo a zaga. Maurício domina, toca de lado para Joilson. Ele toca para Jorginho, que chega. O zagueirão Rodrigues ali, tirando para ele em lateral, evitando o perigo para sua defesa. Lateral para a equipe da Gameleira. Copa Buquirense 2023, realização do Departamento de Esporte, apoio Prefeitura Municipal de Buquira, um novo rumo, uma nova história. Quem vai para a bola é Joilson. Escanteio para a equipe da Gameleira, a bola viaja, vai na intermediária. Quem tira ali é Nau, de cabeça, evitando o perigo, só vai passando. Sandro Pacal, ele tenta o corte, melhor, e a cana caiu, mas relaxa, gente, tá tudo normal, viu? É assim que acontece, é tudo ao vivo, sem corte. Temos aqui um novo cameraman que está fazendo o teste. Está tocando e segue a equipe da Vacamoto ali com o Robson dominando pelo meio. Tentou um lançamento longo. Melhor paradão, número 5 da Gameleira, que deu de cabeça para o goleiro Emerson. Vem a equipe da Vacamoto com ele, dá lá pelo lado esquerdo, no meio de dois, dominou, tentou a jogada. Chega a defesa da Gameleira cortando e o juizão segue o escanteio a favor da equipe da Vacamoto. Quem sabe agora consegue abrir o seu placar. Pelo lado direito, tentou o contramento, o Santos não conseguiu, explode na defesa, bola lateral para a equipe da Vacamoto. Cobra dentro da área, corta a defesa, o gol está colado, corta a defesa, a bola sobe. Thank you.
para Jorginho lá pelo lado direito. Jogador que entrou no segundo tempo, toca de lado. A bola já alonga e pega o juizão. Impedimento. Seguida da Vaca Morta, tiro de meta. Zagueirão cobra, sai no pé de Nau, Nau domina. Mas chega Raquelino ali. Chega Orlando. Já consegue roubar, toca para Jorginho, Jorginho para Joilson, Joilson domina. Toca na frente, Orlando. Orlando toca de lado para Raquelino. Melhor para a equipe da Vaca Morta, que está jogando com Sandro. Sandro encontra Nau. Nau abre o jogo aqui. Domina pelo meio, prefere tocar para Elidan. Elidan tenta o lançamento de profundidade, corta Adão, número 5, pela equipe da Gameleira, evita no perigo para sua defesa. Número 11, Raquelino domina, toca pelo meio para Orlando. Orlando abre o jogo, toca no juizão, bola parada e é bola ao chão para a equipe da Gameleira. China evita a saída, mas chega o Rodrigues ali, evitando o perigo. Adriano, para a equipe da Vaca Morta. Vem a equipe da Gameleira aqui tocando com calma. Prefere voltar o jogo com o Everildo. Everildo toca de lado. Fabinho toca para trás para Orlando. Faz o lançamento para Joilson. Ele domina. Tenta bater de perna esquerda. Bola em Jorginho. Melhor para a defesa da Vaca Morta. Tá com Nau. Nau ele dá. Ele denomina, abre o jogo aqui com o número 10, Robson. Tenta o corte, conseguiu, deixou na saudade, girou no meio de dois, puxou a jogada individual, levantou a cabeça, tocou no meio de dois, melhor paradão. A defesa da Gameleira, que sai jogando aqui com o Fabinho. Jogando no meio de dois com o Joilson. Consegue. Encontra Cal, livre, livre, livre. Nauro vem, dá um suporte. Toca para Orlando, Orlando devolve para Cal. Cal fala para Fabinho. Ele encontra Jorginho, mas chega ali número 22, Rodrigo, cortando a bola, evitando o contra-ataque a favor da equipe da Gameleira. A equipe da Gameleira mais uma vez, tenta a jogada ali em profundidade para Nauro, mas o goleirão Lidiano está esperto, evitando. Bota a bola em jogo, em corte de cabeça é Fabinho, para a equipe da Gameleira, mas dá de graça para a equipe da Vaca Morta, tenta puxar o contra-ataque. Luizão pega uma falta ali, número 11, Raquelino. Thank you.
Bola lançada na área da equipe da Gameleira. Ele tira Sandro de cabeça. Melhor para o ataque, para Robson, da equipe da Vaca Morta. Tem dois na marcação. Ele protege, espera a ajuda de alguém. No meio de dois, toca de lado. Consegue sair com a bola ainda. Chega ali Orlando, acabando com a brincadeira. Parinha lateral. Substituição da equipe da Gameleira mais uma vez. Entra o jogador Véi. Só o jogador Fabinho, número 14. Quem tem a posse de bola, bola perigosa mais uma vez a equipe da Vaca Morta. Quem vai pra bola é mais uma vez ali, Dan. Autoriza o juizão que vai pra bola ali, Dan. Bola perigosa, a bola viajou no primeiro pau. Tá o goleirão Emerson, firme e forte, segurando. Já ligando o contra-ataque com o Cal, número 10. E deixa a bola para Jorginho, que evita a saída. Lateral rápido. Puxa o contra-ataque, toca para trás. Orlando. Para o jogador Raquelino. Ele tenta cruzar, não consegue. A bola quem tira ali, dá a defesa da Vaca Morta, mas só para o Ivaril. Número 21, levanta a cabeça. Lança na área, numa marca do pênalti. Tá o goleirão ali, tirando para a linha lateral. Bola perigosa, passou por todo mundo, quase surpreende o goleiro. Escanteio para a equipe da Vaca, da Gameleira. Quem vai para a bola? O jogador Raquelino, número 11. Autoriza o Jusão, raglando para a bola viaja, vai na marca do pênalti, subiu de cabeça, tira a defesa da Vaca Morta, evitando o perigo, mas só para o jogador número 7, na hora bate muito longe, a bola viaja, tira o goleirão de três dedos ali, pose, goleirão alto, que não é goleiro, foi remanejado, né? Por questão que o goleiro da Vaca Morta saiu lesionado, então o jogador Ediano, número 13, foi para o gol. E já vem a equipe da Gameleira mais uma vez, com o Cal no bico da área, bate muito longe, a bola passou, explode do lado, fora da rede. Tiro de meta para a equipe da Vaca Morta. E já está jogando ali com o número 20, mas vai na boca. Tocou de lado, passou pelo meio, bola perigosa que ele domina. Orlando, ó, jogo lá com Raquelino, número 11. Procura alguém, toca de lado, encontra Cal. Cal toca para véi, pai para filho, filho para pai. Orlando mais uma vez, perna esquerda, gira no meio de dois. Procura alguém, número 19 domina, véi. Abre o jogo lá com o Cal, número 10. Encontrou mais uma vez, joga isso livre. E segue a equipe da Gameleira tocando em passes curtos. No meio da defesa da Vaca Morta. Trabalha bonitinho na Gameleira. Jailson lançou no segundo pau, pode ser agora, passou por todo mundo. Quem domina a bola é Anauro. Deu corte, puxou mais um, levou dois, pode ser agora, no pé esquerda, bateu em cima do goleirão. Ediano encaixa, sem chance nenhuma, garoto. Evita mais um gol da equipe da Gameleira. Jogada trabalhada bonita, de pé em pé, lançamento na área, mas vem a equipe da Vaca Morta, lançamento profundo. Tira o jogador Adão, o zagueirão da equipe da Gameleira. Trabalha aqui do lado esquerdo com o Everil, número 21, acabou ainda no segundo tempo, puxa a jogada individual. Levou um, levou dois, quem sabe. A bola continua com a jogada. Lançou na área para ninguém. Segue a equipe da Gameleira pelo meio, tocando bola. Jogador número 5. Dominou, tocou. Segue trabalhando a defesa da Gameleira aqui. Número 4, Sandro. Levanta a cabeça. Encontrou o Joaís no meio do campo. Saiu no meio de dois, abriu o jogo lá com o Jorginho. Puxa em profundidade. Parte para o individual, prefere retornar ao jogo. Tá com o time da Gameleira de pé em pé, tanto um lançamento ali, profundidade, não consegue ser muito sucesso, mas consegue recuperar a bola. Jorilson ali está jogando, Jorilson cortou um, cortou dois,
Tocou de lado, cortou três, pode ser agora quase quatro, mas chega ali Robson Talvani tentando ligar o contra-ataque. Explode na defesa da gameleira, onde está Elidan e Sandro. Melhor para Elidan. Tentou um, tentou dois, cortou, mas melhor para Evarildo. Levou um, levou dois, levantou a cabeça, procurou alguém. Dá o lançamento. Quem viu é Cal, conseguiu sair, jogou ele adiante, tenta sair jogando, cai no pé de Nauro mais uma vez. Vem a equipe da gameleira tentando, dando pressão. A equipe da Vaca Mó tenta se segurar de qualquer maneira, mas com Orlando ali, número 11. Orlando Raquelino abre o jogo lá com o Jorginho, número 2. Pode ser agora mais um gol da equipe da gameleira. Jorginho lança na área, a bola viaja, tenta tirar o Adriano, consegue tirar, bota para a linha lateral. Segue o time da gameleira, tocando pé em pé, trabalhando lá pelo lado esquerdo. Levanta a cabeça, consegue. Consegue o escanteio. Autoriza o juizão. Aí Varildo vai pra cobrança, botou na área, bola viajou, segundo pau. Tira o goleiro adiando, pega em dois tempos. Faz a ligação direta. Tenta o número 7, domina, cai no pé de Robson. Ele domina, procura uma opção. Tem calma na marcação. Prefere um, prefere dois, ninguém não. Para dar uma opção, ele segura a bola, leva para a linha lateral, protege. Procura alguém, toca, sai jogando com o Nau. Melhor para a Vec. Chega estando ali na marcação. Evarildo tenta o corte lá de graça. Já adiando, pode ser agora. A Vaca Mó também chegando com perigo pelo lado direito. O lateralzão dá o corte, levou um, levou dois. Bateu, tirou o goleirão, passa raspando, já. Vacilou, lateral Evarildo, número 21. Tenta fazer uma individual, dá de graça. Quase, quase a Vaca Mó abre o placar. Quase, quase a Vaca Mó abre o placar. E para diminuir esse placar. A Vaca Mó ali, dá um bate na área, escanteio. Bola subiu, passou por todo mundo. Bola boa. Tá Nau e Adão na briga. Nau evita a saída. Evita a saída, a bola já estava fora. Equipe da gameleira. Bola rápida. Segue o jogo. Orlando faz o corte. Abre lá o jogo, Jorginho abre o jogo lá com o Jorginho. Tenta fazer o toque curto, a bola sobe. Perde o controle. Sobe mais uma vez a bola com o Orlando. Vai acabar a torta no, bota no chão. Acaba dando de graça mais uma vez. Para o jogador Raquelino. Trabalha pelo meio, a bola abre aqui pelo lado direito com o Nauro. Nauro toca para cá, toca de primeira, cai no pé dele novamente. Puxa aqui com o Evarildo, número 21, pelo lado esquerdo. Levanta a cabeça, procura alguém. Toca para o Joilson. Faz que vai, deixa com o Evarildo mais uma vez. Procura a opção, tenta tocar no meio de dois. Melhor para a defesa da Vaca Morta. Acaba cortando. E sai jogando aqui. E já está de graça para a equipe da gameleira mais uma vez. O velho pega a bola, domina, toca para Cal. Cal levanta a cabeça. Toca para Raquelino, ele deixa escapar. Vaca Morta tem a posse de bola, mas devolve na equipe. Acaba perdendo mais uma vez. E segue
A equipe da Gameleira com a bola, tocando em pé em pé com o Evarildo. Evarildo Nauro. Chega. O lateral Adriano ali. Faz o corte. Mas acaba cedendo o lateral para a equipe da Gameleira. Trabalha no meio de dois. Perdi a foto, sai melhor para a vaca morta. Tenta sair jogando, mas dá de graça para a defesa da Gameleira, que já abre o jogo laçando. Tenta tirar, mas cai no pé da equipe da vaca morta. Faz o trabalho com ele, dando, ele dá um puxo contra-ataque. Ele contra três, fica difícil. Ele prefere voltar, toca de lado, sem para ninguém, não tem ninguém. E a bola para a equipe da Gameleira, para Evarildo. Tenta o lançamento lá com o Raquelinho, número 11. Ele domina, bota no chão. Chega o jogador Adriano na marcação. Ele puxa o contra-ataque, passa no meio de dois. Bate para jogar individual, levou um, levou dois. Melhor para a defesa da vaca morta, que tenta cortar, mas já cai no pé de Orlando, número 30. Bateu de muito longe, a bola explode na defesa, sai de graça. Evita a saída do goleirão Ediano. Ediano, que dá uma fatiada nela, bota aqui pelo lado direito. Mas a bola acaba indo para a linha lateral. O jogador número 2, Adriano, tenta evitar a saída, mas não consegue. Muito longe a equipe da Gameleira e a bola acaba indo para a linha de fundo. Tiro de meta, equipe da Vaca Morta. Copa Buquirense 2023, organização Departamento de Esporte, apoio Prefeitura Municipal de Buquira. Um novo rumo, uma nova história. Esse é o primeiro jogo do domingo. Vaca Morta contra a Gameleira. A Gameleira vem de azul e roxo, Vaca Morta vermelho e preto. Gameleira segue ganhando 3-0. E logo mais à tarde, às 16 horas, teremos o confronto entre Pacheco e Lapinha. Vamos acompanhar aí pelo YouTube. Um abraço a todos vocês que vêm nos acompanhando durante essa Copa Natal. Vai compartilhando o link. Se inscreve no nosso canal. Só assim a gente consegue alcançar e cada vez mais melhorar o nosso trabalho. E vem ali a Gameleira com o Calpo, de contra-ataque, toca de lado. Chega recuperando a defesa da Vaca Morta, botando para a linha lateral. Trabalhou ali o juizão, tentou fazer a jogada. Raquelino tenta jogar individual em cima de Sandro e acaba tendo um choque. Os dois acaba se sentindo. Bola ligada aqui, vem a equipe da Vaca Morta, voltamos para o jogo aqui, puxou contra-ataque com o Adriano. Bola em profundidade, acaba batendo de volta e a bola se encontra zerado, sem nenhum perigo para o goleiro Emerson. Puxou lá, a equipe da Gameleira trabalhando pelo lado direito. O jogador vai dominar a bola, toca para Joilson, Joilson domina, puxa na perna esquerda, toca em profundidade para Jorginho, Jorginho domina, procura alguém para tocar para trás, vem mais uma vez,
toca com o Orlando, número 11, ele levanta a cabeça, faz que dá o toque longo, prefiro tocar curto pra Cal. Cal domina, gira. Rodrigues na marcação. Prefere voltar ao jogo com o velho lá pelo lado direito. Velho Jorginho. E segue a equipe da Gameleira tocando pé em pé, deixando o relógio passar. Tá ganhando a partida 3-0. Mas Cal lança. Cal faz um lançamento longo. Sem muita pretensão, ninguém entendeu. Nauro tenta ir nela, mas foi um pouquinho longa. Lateral para a equipe da Vaca Morta, mas o juizão já pegava lá um impedimento. Já cobrou a Vaca Morta, sai jogando aqui já com Robson. Domina, toca pelo meio. Santo tá com a bola. Puxa de lado. Tenta lançar rasteiro. Quem corta é o zagueirão Sandro. Bota na bola para a linha lateral. Tocou a bola para trás, girou. Robson evita a saída. Já fiz a ligação aqui com 30, Orlando. Ele dá um chapéuzinho, dois, deixa dois na saudade. Puxou de cabeça, tocou para Nauro no meio de dois. Nauro domina, levanta a cabeça. De muito longe, explode na defesa, a bola sobra para Raquelinho, número 11, ele toca para trás, pode aí, o Jair domina, levanta a cabeça, toca de lado, prefere. Mais uma vez, Orlando, de número 11, dá o corte, nada. Juizão manda seguir o jogo. E vem a equipe da Vaca Morta pelo lado esquerdo. O jogador da Vaca Morta tenta evitar a saída, não consegue. E a lateral para a equipe da Gameleira. O jogador Jorginho faz lançamento de profundidade. Chega o zagueiro André, corta. A disputa entre Raquelino e Rodrigues. Evitou a saída de bola. Juizão dá tiro de meta para a equipe da Vaca Morta. Sai jogando a equipe da Gameleira pelo lado direito com o Jorginho. Procura alguém, prefere fazer um lançamento longo pelo ar. Disputa ali de Rodrigues contra Cal. Cal evita a saída. Consegue, domina. Passa para jogada individual, deixou na saudade. Desviou o chute e a bola está no chão. O juizão pega a falta. Bola perigosa. Jogador Cal Aguirre, número 10, evitou a saída, ninguém esperava. Consegue fazer a jogada individual. Jogador da Vaca Morta para a jogada. Recebe o cartão amarelo. Tiro de meta, tiro livre para a equipe da Gameleira, que tem mais uma chance aí de ampliar o placar. Vamos lá pro jogo, mais uma vez. Leva a bola, jogador Joilson. Autoriza o juizão pneu. A bola viaja no primeiro pau. Sobe o goleiro Adriano, tira de soco de qualquer maneira. Quem puxa o contra-ataque é o jogador Adriano. Tem dois na marcação, é velho, fica na saudade. Mas o jogador Nauro, atacante, vem, dá um reforço à sua defesa. Sai ali com Adão, número 5, tocou para Everildo. E acaba tudo por aqui. 3-0 para a equipe da Gameleira. E a bola termina o jogo, 3-0 para a equipe da Gameleira contra a Vaca Morta. Obrigado a todos vocês que nos acompanham pelo canal do YouTube. Mais tarde estaremos transmitindo mais um jogo entre Pacheco e Lapinha, um jogo que promete também. Um abraço a todos vocês, fique com Deus.